Muito bom dia. Bom dia. Muito bom dia para nós. Race Week. E nós está como, cachorro? Daquele jeitão, segundo indo treinar. Semana passada, não treinamos a semana inteira de moto. Pós BRMX. Estou com a lombar fodida ainda. Hoje ela acordou berrando. Mas é isso, né não? Marcha no que é. Chegamos no deserto do Saara. Mano, tá seco. Meu amigo. Oh. É, ué. Oh, alguém pulou meio pra fora também. Ó, o S que tá aqui, ó, pra esquerda na entrada, ó. Nossa, olha! Alguém pulou fora. Ele grudou na árvore. Mano. Boga é travado, meu lombar. Travou pra caralho? Aham. Uhum. Tá até as cortadinhas de ar. Que porra. É a vida de um atleta. Eu não sei se é o universo falando comigo, o que que é, mas... Foi sexta-feira, né? Que eu bati a coluna. Sim. Na sexta-feira lá no Brasileiro, tem um vídeo aí, eu zerando. É, eu zerei, caí de mau jeito, deu uma baita forçada na minha coluna, na parte da lombar. E eu tenho uma fratura na lombar. E aí na hora eu já fiquei sem ar, já formigou as pernas, enfim. Aí, sexta, sábado, domingo, andei com muita dor nas costas, tomando injeção. Ah, por que que você não fala? Porque sempre que a gente posta alguma coisa que você tá zoado, o pessoal fica falando que é desculpa. Então, eu já nem falo mais nada, só ando e já era. Mas, enfim, eu consegui andar sexta, sábado, domingo, porque eu tomei injeção lá pra dor, no ambulatório. E aí, na segunda, tava ruim, terça deu uma melhorada, quarta melhor, daí eu não fui no médico. Melhorando e tal, eu não treinei semana passada por causa disso. Aí sábado, domingo passei, cara, tudo de boa. Ontem pedalei suave, falei, hoje vamos treinar. Acordei hoje com um pouquinho, a lombar pegando um pouquinho, falei, ah, ok. Aí viemos pro treino, na hora que fui descer do carro, travado. Travado. Vou até parecer do carro aí. Agora, igual, onde vamos? O hospital. Ver o que está acontecendo com o CL. É a vida de um atleta. Tá difícil. Eu não sei, velho. Isso não é só comigo que acontece, é com vários atletas. Quando você tá entrando num ritmozinho bom, a gente tá vindo num ritmo bom na arena, treinando bem, evoluindo. Para. Oh! Oh! Como vocês estão? É grossa. Nós do Fala, Vitor... galera. Todo mundo olhou, mano. Do Vitor, ordeia uma. Hop! Como que arena? Ordeia a teta aqui, ó. Aquela só tem uma teta, ó. Como que foi, caralho? Elas olhando, mano. Já tirou leite caralho, de boi? Quero ter uma vaca agora, mano. Caralho, que só tem homem? Não, pô, ali, ó. Preto é vaca, ó. As tetas, a branca. É, verdade. Oi! A cara dela. Oh! Oh! Ei! Que da hora, mano. Elas falam com nós aí. As vacas são nós. Ó, a pequenininha ali. Ô! Ô! Ô, galera! Elas tudo hora, mano. Caralho, que da hora, mano. Quero uma vaca agora. Ó o bezerrinho aqui, ó. O tiozinho dando. Tiozinho das costas. Eu vou comprar uma bengala, velho. Eu preciso de uma bengala pro dela. Sério, só foi na injeçãozinha. Tá meio longe. Eu acho que aí demora.
Seguinte, time, dá uma olhada nisso daqui. KX450F 2024, 0 km, edição especial, 50 anos da Kawasaki. E esta nave atrás de mim pode ser sua por apenas 10 centavos o pacote promocional. É isso mesmo, a moto mais desejada do momento pode estar na sua garagem, em suas mãos, investindo apenas 10 centavos o pacote promocional. Então não perca tempo, estamos chegando no 70%, reta final da nossa ação, para você montar numa nave zero dos sonhos. Clique no link abaixo, faça sua fezinha e vem com o CL. Oi! Ah, ia falar isso, tem que gravar pro vlog. Eu tô um passo à frente, amigão. Você tá dormindo? Uma as orelhas. Tá vendo aí, filha? Tá vendo a rua? Aqui. Tô. Ah, o foda é que a barriga esconde o olho do elefante. Não dá pra puxar mais a cueca? Vai pra baixo. Ah, é, assim da hora se a orelhinha também ficasse assim, né? Meu Deus do céu, mano. Aí, você melhorou? Melhorou. Mostra o cachorro ali. Veterinária, né? Obrigada, né? Ó, essa já é muito boa. Ó, bunda! Joga a bola, jogador. Pega. Pega. Toma. Ai, sabia que eu vi o futuro de mim. Ui! Ó. Toma. Patinha dos cria? Meu Deus, não dá os três, não dá o quatro. Aqui, viu? Pode tomar bola em você? Pode tomar bola nela? Não, isso porque tava travado. Toma a vacina. A picadura tá como? Ó! Oh. Com a moto, né? O próximo a ser travante da seleção brasileira. Não sei nem levantar a bola. Tá bem. Meu Deus, vai dar merda. Hoje só vai ser conteúdo engraçado pra engajar. Nossa! Nossa! Pouquinho na boca. Peraí, falei muito. Essa porra sai de uma vez. Dá uma leve paradinha na boca do lugar. Ah, que é louca já. Ai, caralho. Deixa eu ver o. Peraí, se eu sou. Acho que agora pode ter na pé da barraca aqui, ó. Ah, achei que você ia subir. Pode ir? Pode. Eu acho que pode ser tipo segurando o pé da barraca. Pode até dar de costas pra cá. Pode desse. É. Ai, não, peraí, pode ir outro vídeo. Mas é só recuperar, calma aí. Deixa eu recuperar pra não dar bosta. Cuidado pra não ver meus dentes pelados aí. Ah, você quer nem viu. Ah, não dá, depois você recupera aqui. Aham. Uhum. Precisa do seu Face ID. Peraí. Vai. Não, o bagulho virou bagunça mesmo, hein? Puta que pariu. Que a gente não faz pra fazer vender, né? Ah, a gente viu que deu certo, que o Hugo, a galera gosta do Hugo, então a gente usa o Hugo. Monta na moto, Gu. Nossa, não, é verdade. Calma aí. Tá puxando o grau, segura ela aí. Tipo... Não, você tem que abrir sozinho, ó. Ó, baricentro. Se você vai pisar, ela vai tombar. O que você faz? Você compensa o peso, então você pisa jogando o corpo pra frente. Ah, não, pelo amor de Deus, segura certo no guidão, rapaz. Aí. Aí, caralho. Pô. Vai dançando. É, acho que de pé, calma aí. Só
Meu cavalo. Aí agora você faz aqui assim e faz assim, ó. Tipo, pra finalizar, tá ligado? Uhum. Quando der joia, você faz assim pra finalizar. Aí, ó, pra quem pediu dica do série aqui, ó, cambalhotas. Só que se for virar, você fez assim com o corpo, ó. Vira uma bolinha, você tem que virar um tatu. Vai de novo, vai. O Grão sabe da cambalhota aqui, ó. Põe os dois braços iguais, arma o cotovelo, ó. Presta atenção. Mano, imagina fazendo curso, eu vou agredir eles pra fazer curso de pilotagem comigo. Você tem que, mano, gravar o que você acertou e acertar o que você errou. Vai, cabeça no chão, cotovelo aberto. Presta atenção. Você vai jogar a cabeça lá pra dentro, o seu quadril vai vir aqui na minha direção. Uhum. Vai virar uma cambalhota. Vai, não aborta. Joga a cabeça pra dentro e quando eu falo... Ó o braço, filha da puta. Mano, mas pra mim, quando eu fazia, eu achei que era assim, ó. Tu viu pra baixo? Não! Porque... Vai ficar muito difícil, tenta fazer. Assim, pra mim. Tá, então tenta assim. Olha aí como você vai fazer, Sérgio. Você vai quebrar seu braço. Vai, filha. Mano, como você vai fazer com a cambalhota, Hugo? Tem que aprender, viado, vai. É a missão do dia. Nem que nós fique aqui até 2 da manhã, você vai sair virando cambalhota, bora. Uma aí. Ó, trava o braço, vai lá. Trava. Pega a perna. Você vai jogar, bater isso aqui no chão. Trava o braço que nem homem. Faz força. Ó o braço mole. Faz força, caralho. Firma o ombro aqui, ó. Ó, firma o ombro. Põe a cabeça no chão. Firma o ombro. Firma o ombro. Se trava aqui, ó. Não deixa isso aqui ceder. Vai. Aí. E tá aí. Se encerrando um vlog diferenciado hoje. Bom, fiz a ressonância na minha coluna. Eu já tive 2 lesões, uma na lombar e uma na cervical. E eu tô com a lombar bem, bem travada. Tomei um remédio forte agora, tomei injeção, daí deu uma melhorada. Só que a gente precisa ver se não tem nenhuma lesãozinha, né? Porque tá uma dor esquisita. Enfim, hoje de noite já saiu o resultado. Já mando pro meu médico pra gente ver como é que tá, o que, que eu vou fazer. Porque semana passada não consegui treinar de dor. Essa semana de corrida. Então a gente tem até quarta pra conseguir fazer um girinho. E é isso, vamos ver, voltamos amanhã com os próximos capítulos. Um beijo, um abraço, se inscreva no canal, deixe seu comentário. Ative o sininho, compartilhe com os parceiros, comente aqui embaixo o que você achou, o que você quer que nós tragamos pra vocês. Trazemos ou tragamos? Tragamos esse cigarro, né? É, tragamos? Como é, trazemos? Tragamos, tragamos. Acho que é certo, tragamos, né? Não. Não sei, o que a gente traz pra vocês? Enfim, traremos. Professor de português. Pronto. Eu estudei escola pública a vida inteira, né? Então, meu português é daquela forma. Mas é isso. Um beijo. Até o próximo.